Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Soldado inimigo chegando. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Segurar o máximo de dinheiro possível. Vários fortes confirmados. Marquei a caçada aí, tropa. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Inimigo no ar. Inimigo na área. Inimigo descendo na AO. Atenção, entrega de dinheiro chegando.
Tá legal. Onde? Ante inimigo ativo. De volta na luta. De volta. Thank you.